Fala, corredores, tudo bem? Vamos começar hoje uma pequena série de vídeos, mas não é sobre percurso de prova, não. A Curto mandou 4 produtos para testar: a meia ErgoFit, a calça de compressão Race Compress, a camiseta Active Fresh de manga longa e o colete X-Skin, ou mochila, para testar. E a partir de hoje, vou falar um vídeo de cada produto, mostrando para vocês o review e todas as minhas impressões de cada um deles, beleza? Vamos começar hoje então pelo começo, ou seja, de baixo para cima, mostrando a meia. Essa aqui é a meia ErgoFit da Curto. E vou confessar para vocês aqui, os tênis são muito bons, meu material esportivo é muito bom, mas eu não me preocupava muito com a meia não. Meia, quando eu comprava meia bacana, era meia de compressão. Meia do dia a dia que eu usava, aquela meia de 10 reais, aquela meia de algodão, é, essa mesmo. Mas, confesso pra vocês que depois de utilizar esse produto aqui, comecei a repensar. Inclusive, vai ser com essa meia que eu vou correr a muralha, minha próxima maratona. Olha a responsabilidade. Bem, o material dela é bem bacana, confortável. Ela é de cano alto, tem uma ligeira compressão nela. Ó, como vocês estão vendo aqui, o material dela. É um material no tecido em jacar com uma microfibra de poliamida. Sim, poliamida essa que você vê aqui nas nossas camisetas da Mantle, tem aqui também. E ela tem uma parada muito bacana, que é o quê? Ela mantém a temperatura do corpo e ela tenta segurar o máximo possível para você poder não ficar suado o seu pé. Então rapidinho ela dissipa e ela não fica segurando muito. E não deixa o seu pé já molhado, o tênis molhado, por exemplo, passar para o seu pé, então você não fica com aquela sensação do pé molhado. Eu, por exemplo, suo muito, demais. Meus tênis geralmente ficam parecendo um aquário, tão molhado que fica. Então, com a meia diminuiu bastante, não evitou, mas diminuiu bastante esse problema que eu tinha do pé ficar ali escorregando dentro do tênis. Então, gostei bastante. E ela tem um ponto bacana, que é um ponto de aqui, ó, um ponto elástico aqui no tornozelo, calcanhar, na parte da planta do pé e aqui na frente, que ela adapta, realmente ela deixa bem certinho no seu pé, fica bem confortável. Eu gostei muito. E a partir do momento que eu comecei a utilizar essa meia, eu sempre utilizei meia de compressão, cano alto não, meião, ou a meia ou o canelito de compressão nas minhas provas ou treinos acima de 12, 14 km, para me deixar mais confortável e evitar algum tipo de fadiga, inclusive câimbra. E ao utilizar esse tipo de meia aqui, essa meia inclusive, eu não usei mais minhas meias de compressão para fazer meus treinos. Fiz treinos longos com ela, fiz provas com ela já, então não precisei mais. É o caso de, não vai precisar nunca mais na vida? Não sei. Mas nos treinos que eu fiz, eu não utilizei mais minha meia de compressão. E tanto que eu vou com ela na muralha. Vai ser minha primeira maratona sem meia de compressão. Olha a responsabilidade, beleza? Então tá aí. Muito bacana o produto. Gostei, vou continuar utilizando. Recomendadíssimo. Quem quiser adquirir o produto, tá aparecendo no site da Curto aqui embaixo. Acessa lá. Vou colocar, inclusive, tem duas cores. Vou colocar as imagens das cores aí na tela, pra você poder adquirir. Tem feminino e masculino, então pode ficar à vontade. A minha corredora também estará contemplada. Tem para todo mundo, tá certo? Gostou do vídeo? Dá aquele joinha, compartilha com o amigo corredor, compartilha com a amiga corredora que tá aí, sempre comprou aquela meia de 10 reais, para de repente passar a comprar uma meia de qualidade e ter uma melhor corrida. Pode ser a solução. Compra um tênis aí com um preço razoável e vai comprar uma meia de 10 reais, não dá, né? Siga o nosso programa nas redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram. Tudo é Programa Quilometragem, vai ficar bem fácil. Programa Quilometragem com K. Usa a nossa hashtag já famosa no Instagram. Programa Quilometragem tudo junto. Vai colocar sua foto no nosso mural de foto semanal. Dá aquela moral pra gente, se inscreve no nosso canal pra que a gente possa continuar fazendo vídeos, alcançar mais e mais pessoas. Review de produtos como esses, por exemplo. Essa série de vídeos com review da Curto. E ao se inscrever no nosso canal, marca o sininho de notificação. É muito importante. Por quê? Essa série de vídeos, por exemplo, está saindo fora da segunda-feira, você perde conteúdo. E assim você não perde de forma alguma e assiste sempre em primeira mão, tá certo? E até o próximo vídeo e próximo produto. Valeu!